Bom, então a gente vai ver agora o problema do corte de barras de ferro, tá? Então, nesse problema, vou considerar que P1, P2 até PN são inteiros positivos que correspondem ao preço de vendas de barras de tamanho 1 até N, tá? Então, P1 é o preço de vender uma barra de tamanho 1, P2 é o preço de vender uma barra de tamanho 2 e assim por diante. Dado o inteiro positivo N, eu gostaria de encontrar o maior lucro obtido com a venda de uma barra de tamanho N. E essa barra pode ser vendida só em pedaços de tamanho inteiro, tá? Então, eu coloquei aqui um exemplo para a gente, que a gente tem uma barra inicial de tamanho 6, certo? Então, a nossa barra tem tamanho 6. Que soluções... tá, aqui são os lucros, né? Então, se eu escolher cortar um pedaço de tamanho 4, eu vou obter lucro 16, certo? Então, tem várias soluções viáveis aqui. Por exemplo, eu posso dividir, cortar ela, né, em 6 pedaços de tamanho 1. Certo? Então, se a gente corta esses 6 pedaços de tamanho 1, bom, isso aqui é um pedaço de tamanho 1, eu obtenho lucro P1, né? Ao vender isso daqui, para cada um deles eu obtenho lucro P1, certo? Então, o meu lucro total vai ser 6 vezes 1, né? Que é o lucro de vender uma barra de tamanho 1. Mas se eu tivesse escolhido fazer 3 cortes de tamanho 2, então eu poderia vender 3 barras, né, de tamanho 2 e eu obteria um lucro melhor aí, né, de 9. Certo? Eu poderia não cortar a barra, tá? Poderia vender ela inteira. E isso vai me dar um lucro ali de 10, melhor do que o que a gente tem até agora. Qualquer outra forma de cortar essa barra, tá? Então, eu poderia cortar um pedacinho de tamanho 1, outro pedaço de tamanho 2, e o resto, né, ficou ali de tamanho 3 e vender dessa forma. Então, o lucro de cada um desses 3 pedaços total me daria 15, né? Melhor do que o que eu já obtive até agora. Se eu decido cortar um pedaço de tamanho 5, né? A única opção que me sobra é vender aquele outro pedaço de tamanho 1, porque eu tenho que vender pedaços de tamanho inteiro, certo? Então, se eu decidir cortar em tamanho 5, realmente essa é a única forma que o que sobra é vender aquele pedacinho de tamanho 1, tá? E aí eu obtenho lucro 21, bem melhor do que todos que eu já tinha, né? Uma outra solução aqui, eu poderia cortar um pedaço de tamanho 4 e aí, né, se eu corto um pedaço de tamanho 4, me sobra um pedaço de tamanho 2, que eu poderia dividir em dois pedaços de tamanho 1, mas isso não lucra tanto quanto vender o pedaço por inteiro ali, né, o pedacinho que sobrou por inteiro. Então, vender um pedaço de tamanho 4 mais um pedaço de tamanho 2 me dá lucro 19. Mas isso definitivamente não é uma solução ótima, porque eu já tenho uma solução ali que tem custo maior do que esse, né? E tem várias outras combinações de cortes aí que a gente poderia ter feito, tá? Mas de todas elas, nenhuma dessas aqui que eu mostrei é ótima. A ótima seria cortar dois pedaços de tamanho 3, tá? Então só corta a barra no meio ali e vende os dois pedaços, isso me dá um lucro de 22. Bom, esse é um problema de otimização combinatória, né? Meu conjunto de variáveis é discreto, certo? Eu só posso cortar em pedaços de tamanho inteiro. Então, eu tenho um conjunto finito de soluções que eu posso obter, certo? Eu poderia, por exemplo, representar uma solução assim, tá? Então, aqui, zero na posição ali indica que eu não decidi fazer aquele corte. E 1 indica que eu decidi fazer aquele corte, tá? Então, essa aqui em particular, eu tô falando que eu decidi fazer um corte de tamanho 3 e um corte de tamanho 5. Não é possível fazer um corte de tamanho 3 e um corte de tamanho 5 numa barra de tamanho 6, né? Se a gente faz um corte de tamanho 3 na barra de tamanho 6, o que sobra... Então, eu decidi cortar um tamanho 3 ali, o que sobra tem tamanho 3, né? Ou eu faço... Ou eu corto aquilo ali em pedaço de tamanho 1, ou um pedaço de tamanho 2 e um pedaço de tamanho 1, mas 5 definitivamente não vai fazer. Então, apesar de que isso daqui, então qualquer sequência ali de zeros e uns indica uma solução, nem todas vão ser viáveis, tá? Então, na hora que eu vou fazer posso fazer um algoritmo de força bruta que testa todos esses tipos de formas aqui de escrever uma solução. Tá? Então, para cada solução S, que é um monte de zeros e uns, na verdade, tá? Então, solução 0, 0, 0, 0, 0, 0. Aí tem essa solução 0, 0, 0, 0, 0, 1. Aí tem essa solução 0, 0, 0, 0, 1, 0. E assim por diante. Para todas elas, se ela for viável, e é fácil descobrir se ela é viável, né? Porque basta a gente verificar, olha, se eu decidir fazer esse corte aqui mais esse, isso aqui dá 6.
né? Então, dos dois cortes que eu, os cortes que eu decidi fazer da ON, né, que é o valor da sua barra, que é o tamanho da sua barra, se for uma solução viável, então calcula ali o lucro dela, né, de vender. Eu chamei aqui de PS, que é para a gente, né, tô aplicando aquela o pezinho, né, nela. Então, na verdade, isso aqui é só o lucro daquela solução, certo? Se isso é melhor do que o lucro que eu tenho até agora, que eu inicializei com menos um, então atualiza, certo? Então, é uma solução de força bruta. Testa todas as soluções possíveis e armazena qual é a melhor, tá? De fato, isso daqui vai me dar a solução ótima, certo? Só que quanto tempo eu vou gastar para isso, né? Bom, primeiro, eu tô fazendo algo aqui, isso aqui leva tempo constante, mas é esse laço aqui. Quantas soluções eu tenho? Quantas são as formas de ter esses valores aqui? Quantos são as sequências de 0 e 1 de tamanho n, né? Eu tenho 2 elevado a n sequências, certo? Então, aqui, só para fazer esse laço de executar em cada solução, já vai 2 elevado a n. Aí eu tenho que testar, né? Para cada essa, então, além de tudo, para cada uma das duas elevada a n ali, eu tenho que testar se ela é viável ou não, né? E testar se ela é viável ou não significa o quê? Percorrer esse vetorzinho aqui, o s, né? E verificar se quando tiver um, toda vez que tiver um, eu somar esses valores naquelas posições, né? Se aquilo dá o n, né? Se é uma solução viável. Então, para cada uma das soluções, eu ainda precisei percorrer o vetor inteiro e verificar se é soma da n mesmo. E aí, bom, esse teste aqui para verificar se o valor daquela solução que eu obtive é maior do que o lucro, isso aqui eu já estou fazendo para no máximo essas duas. Não, não é para todas que eu vou fazer isso, né? Não é para todas as soluções que eu vou ter que fazer esse teste, é só para quem for viável, tá? Então, Ozão de 2 elevado a n. E essa atualização aqui também, né? No máximo para todas que eu vou fazer isso. Aliás, aqui também eu preciso calcular esse valor da solução, né? Para calcular o valor da solução, eu também preciso percorrer cada posição aqui. Se for um, me dá o lucro daquele pedaço, né? Então, aqui também, na verdade, é 2 elevado a n vezes percorrer a solução para calcular de fato o custo dela. Bom, e devolver isso daqui é constante, né? Mas somando tudo isso aqui, o que que a gente tem? Teta, né, de 2 elevado a n multiplicado ainda por n. Certo? Então é horrível, né? Exponencial, e ainda está multiplicando por n depois. Vamos pensar em outra coisa, então. A gente já viu algoritmos gulosos. Será que eu consigo fazer um algoritmo guloso? Por exemplo, toda vez escolhe o cortar o que vai dar mais valor, né? Ou algo pensando parecido com o que a gente viu com a mochila fracionária. Toda vez escolhe o que te dá maior valor dividido por tamanho, né? Então, nesse exemplo aqui que eu dei, né? Quem daria o maior lucro? Quem seria o de maior valor, né? Então, se eu fizer uma solução gulosa que sempre escolhe o pedaço de maior valor, eu escolheria primeiro cortar algo de tamanho 5, certo? Só que quando eu corto algo de tamanho 5, só me sobra a opção de vender o pedacinho de tamanho 1 que sobrou, tá? Então, não tem. Essa é a solução gulosa ali, de escolher pelo de maior valor. E isso a gente já viu que não é ótimo, né? A ótima tem tamanho, tem custo 22, certo? Agora eu poderia pensar lá nas razões, né? Então, lucro dividido por tamanho. Então tá aqui, essas são as frações, tá? 1 dividido por 1 dá 1, 3 dividido por 2, 1,5, 11 dividido por 3 dá algo aí para aproximadamente 3,67, enfim. Então, a maior razão que a gente tem aqui é referente aqui ao item 4, né? Ao corte de um pedaço de tamanho 4. Então, eu iria cortar um pedaço de tamanho 4, porque ele tem a maior razão ali. E sobra essa barra de tamanho 2. Eu preciso cortar ela agora. Bom, nessa barra de tamanho 2, só posso fazer cortes ou de tamanho 2, ou não cortar, né? Ou fazer corte de tamanho 1. O que me dá a maior razão aí, então continuando gulosamente, é deixar a barra sem cortar. Deixar esse pedacinho de tamanho 2 sem cortar. E é justamente essa solução aqui, que me dá custo 19, que não é ótimo, tá? Então essas abordagens gulosas ali não vão render nada ótimo pra gente. Nenhuma abordagem gulosa aqui vai dar uma solução ótima pra gente sempre.
Tá. Então, essa abordagem da razão aí, né? Então, pegar o lucro do tamanho do pedaço e dividir pelo tamanho desse pedaço, não faz sentido aqui, porque eu não vou cortar esse. Quando eu decidi fazer um corte de tamanho 4, eu não vou cortar tamanhos menores. Cortar tamanho 2 não é proporcional a pegar o tamanho 4 e dividir por 2. Então, faria sentido se, por exemplo, aqui, o custo o lucro que eu obtenho vendendo um pedaço de tamanho 4 é 16, e o custo que eu obteria vendendo um tamanho 2 é 8, que é a metade disso, né? Então, proporcional a esse negócio, mas não é o caso, tá? Então, por isso que essa abordagem gulosa realmente ela não faz sentido aqui. Agora, elas dão uma solução viável pra gente num tempo muito menor do que a força bruta, tá? Então, se eu quiser só uma solução para o problema. Esse é um jeito rápido, bem rápido de obter uma, tá? Bom, vamos analisar mais um pouco o que está acontecendo, tá? Toda vez que a gente decide cortar um certo pedaço de tamanho i, o que que sobra pra gente é uma barra de tamanho n menos i, certo? Então, aí eu preciso decidir como cortar essa barra de tamanho n menos i. Mas eu tenho o mesmo problema. Eu tinha uma barra de tamanho n antes, eu precisava decidir como cortar ela, agora eu tenho uma barra de tamanho menor. Eu ainda preciso decidir como cortar ela, né? Então, quer dizer, isso é um subproblema. Isso daqui me dá um algoritmo recursivo para resolver, né? Então, escolhe lá um tamanho i, corta ele, resolve recursivamente o que sobrou e combina, certo? Que tamanho i que eu tô falando, né? Qualquer coisa que entre 1 e n, porque a barra tem tamanho n, eu só posso cortar algo menor do que ela, tá? Então, mas tem alguns cuidados que a gente precisa tomar. Primeiro, a gente precisa pensar num caso base, tá? Então, se eu tô falando o meu problema. O tamanho do meu problema é o tamanho da barra. Então, tamanho da barra de tamanho é, ter uma barra de tamanho n, reduzir esse problema significa encontrar uma barra menor. Já fiz isso. Qual é o menor tamanho de barra agora que eu conseguiria resolver diretamente? Tá, e aí a gente vai pensar na coisa mais simples possível mesmo. Se a minha barra tem tamanho zero, eu não preciso nem me preocupar, porque eu não vou ter o que cortar, tá? Então, esse é um caso base. Perfeito, porque a gente não precisa fazer trabalho nenhum, tá? Outro pequeno cuidado aqui, né? Se a gente escolheu não cortar a barra, tá? Então, meu item tamanho n, n menos i não é menor, não reduz o problema. Então, isso é perigoso. Se a gente simplesmente fala, olha, escolhe qualquer coisa entre 1 e n e chama a recursão, se eu escolho o n, a recursão não vai parar, vai entrar em loop, isso aqui não vai ser bom. Então tem que tomar esse pequeno cuidado aqui. Então eu escrevi aqui essa ideia de uma forma um pouco mais próxima de um pseudocódigo, tá? Eu quero cortar uma barra de tamanho n, eu tenho lá um vetorzinho p que me dá os lucros, certo? Caso base, se eu não tenho barra, não tenho que cortar, devolve zero, certo? Se não, escolhe algum valor i entre 1 e n menos 1. Então aqui eu já estou tomando aquele cuidado lá que eu comentei, né? Nesse momento, então, me sobra uma barra de tamanho n menos i, resolve ela recursivamente, tá? Então, essa vai ser a solução recursiva de cortar a barra de tamanho n menos i. Então, são cortes que eu fiz na barra de tamanho n menos i. Junta essa solução da barra de tamanho n menos i com esse pedacinho i, certo? Se esse lucro que a gente obtém dessa forma é melhor do que não cortar, certo? Então, eu tenho uma solução aqui para a barra de tamanho n. Não cortar também é uma solução de tamanho n. Escolhe qual é a melhor entre as duas, tá? Então, só para a gente não ter aquele problema de fazer uma chamada recursiva infinita aí. Então, se essa solução que eu obtive recursivamente for melhor, devolve ela. Se não, devolve n, certo? Nem corta, né? Fornece aí uma solução onde não vai ter cortes. Questões que ficam quando a gente olha para esse algoritmo aqui. Que valor escolher do i, né? Você pode escolher aleatoriamente, talvez. Você pode escolher o valor que tenha maior lucro. Você pode escolher o valor que tenha maior lucro por pedaço, né? A razão ali, lucro por pedaço. Isso daqui não vai dar uma solução boa pra gente. A gente já viu vários exemplos. Qualquer escolha aqui que a gente fizer pode ser de uma forma gulosa para, né, tentar guiar uma solução boa, ou pode ser de forma aleatória, escolhe qualquer um deles, não vai dar uma solução boa para gente. Sempre vai ter uma forma, esse algoritmo sempre vai falhar, né, em alguma entrada ele não vai me dar solução ótima. Agora, não tenho tantas possibilidades assim, eu só tenho n menos um valores para escolher, né?
Por que que eu não testo todos eles? Testa todos eles e retorna o que seria melhor, tá? Então, tá aqui. Essa seria aquela abordagem na agora testando para todos os valores, tá? Então, a gente continua tendo o caso base, que se eu não tiver nada para cortar, não corta, não tem lucro nenhum. Isso daqui é exatamente o que a gente estava fazendo antes, tá? Então, eu vou obter um certo valor que é corta no pedacinho de tamanho i e soma isso ao valor que você obtém recursivamente ao cortar a barra de tamanho n menos i que sobrou, tá? Então, essa linha 5 aqui, a gente ainda está fazendo de forma idêntica. Só que agora eu estou fazendo isso para cada valor possível de i que eu tenho, tá? Então, se eu tenho só n possibilidades, testa todas elas. E dessas, me só guarda aqui dá o melhor lucro, né? Então, a gente inicializa aqui lucro com menos 1. E para cada valor que a gente foi obtendo ao tentar cortar em qualquer tamanho i que fosse, salvava ali em lucro, né, o que for melhor, tá? Então, quando a gente retornar lucro aqui, a gente vai estar retornando o melhor das possibilidades que a gente tentou, certo? Então, como é que ficaria a recursão aqui? Então, eu quero fazer uma chamada de tamanho 6, né? Veja que a gente nunca vai mudar o P, certo? Os lucros de vender pedacinhos menores nunca vão mudar, tá? Então, até poderia representar essa árvore aqui só com o 6, porque o P não vai fazer diferença. Vou ficar arrastando o mesmo vetorzinho P o tempo todo. Bom, 6 definitivamente não é igual a zero, né? E aí o que a gente vai fazer é, bom, quando i for igual para i de 1 até 6, né? Então a gente vai fazer essa verificação aqui. Então, primeiro eu preciso fazer uma chamada aqui quando i vale 6, certo? Então, quando i vale 6, desculpa, quando i vale 1, né? Quando i vale 1, eu vou fazer uma chamada para o corte de barras, uma chamada recursiva para o 5, tá? Aí o 5 não é igual a zero. 5 vai ter um laço ali que vai rodar de 1 até 5. Primeira coisa que ele vai fazer é uma chamada recursiva para o 4. Então, vai fazer uma chamada para o 4. 4 vai ter esse laço aqui de 1 até 4. Primeira coisa que ele vai fazer é uma chamada para o 3. Aí o 3 não é zero, vai ter um laço de 1 até 3 que vai fazer, primeira coisa, uma chamada para o 2. 2 não é zero, vai ter um laço que vai fazer uma chamada de 1 um laço de 1 até 2 que vai, primeira coisa que ele vai fazer, uma chamada para o 1. E o 1 não é zero também, vai ter lá um laço de 1 até 1. E a primeira coisa que a gente vai fazer é uma chamada para o 0. E aí, 0, bom, 0 não tem realmente, é um caso base, então a gente vai só retornar 0 aqui, certo? Opa, retorna 0, né? Aí o 1, né, quando a gente voltou, ele estava travado ali no, na chamada para o 0. Então ele vai pegar P1 e somar com o que ele conseguiu obter dessa chamada recursiva que foi zero, né? P1 era 1, certo? Lembrando lá do nosso exemplo. Então ele vai obter esse valor de 1. Esse 1 aí é melhor do que o que eu tinha até agora, que era menos 1, certo? Então o laço acaba porque só tinha uma execução desse laço a ser feita e eu retorno 1, certo? Então essa chamada aqui para 1 retornou 1 ali no 2. O 2 estava aqui travado, então ele acabou de receber 1 nessa chamada. Ele vai somar esse 1 aqui ao P2, desculpa, ao P1. Então, ele somar esse valor ao P1 vai dar 2, certo? 2 é melhor do que o lucro que eu obtenho até agora. Então, na chamada aqui do 2, né, vou colocar aqui o lucro até agora, o melhor possível é 2. Mas eu tenho um laço aqui de 1 até 2, certo? Então, quando i vale 2, eu vou fazer P2 aqui, né, somado ao corte da barra 0. Então, aqui vai ter uma chamada para o zero. Essa chamada para o zero vai retornar diretamente zero, né? Ela não tem muita coisa aqui o que fazer. E aí eu vou então somar aqui esse valor que era zero ao P2. O P2 era 3. Então, 3 mais zero fica 3. 3 é melhor do que o lucro que eu tinha até agora. Então, 3 ficou melhor aqui. Acabou o laço, que só tinha duas execuções desse laço para ser feito, retornou 3. Então a gente vai retornar 3 aqui para o 3. Certo? Só que o 3 estava travado aqui, né, na chamada, no, numa chamada. Então aqui ele ganhou 3. Ele vai somar isso ao P1, deu 4. Então até agora, né, o nosso lucro melhor é 4. Então agora o i vai valer 2. Então
Quando o i vale 2, o que a gente vai fazer é P2 mais o corte da barra de tamanho 3, né? Nesse momento, na chamada onde a barra tem tamanho 3. 3 menos 2, 1. Então, vou fazer a chamada para o 1. E se a gente segue executando aquele algoritmo ali, a gente vai obter essa árvore depois, tá? Então, eu estava lá no 6, fiz uma chamada para o 5, né? A gente vai fazer uma chamada para o 5, para o 4, para o 3, para o 2, para o 1 e para o 0, por causa do for, tá? Então, cada execução do laço lá tem uma chamada interna. Para o 5, mesma coisa, vou fazer uma chamada para o 4, para o 3, para o 2, para o 1 e para o 0. Para o 4, para o 3, para o 2, para o 1 e para o 0. O que a gente percebe aqui? Olha a repetição de subproblemas, né? Então, a árvore do 4 ali aparece várias vezes. Então, quando a gente calcular o lucro aqui que a gente obtém ao cortar a barra de tamanho 4, vai ser o mesmo que a gente vai obter aqui nessa chamada, tá? Mesma coisa para 3. Tá aqui 3, 3, 3 de novo, 3 de novo. O lucro vai ser o mesmo, a barra não mudou, os P's não mudaram, né? Mas bom, então aquilo já dá uma intuição aí pra gente que aquela abordagem não vai ser tão boa, mas primeiro vamos ver se ela é boa a ponto de me dar uma solução ótima, tá? Então esse algoritmo é ótimo. Observa que se eu chamar de LT o lucro ótimo que eu obtenho ao cortar uma barra de tamanho T, então certamente LT vai ter que ser o máximo de qualquer possível corte que eu fizer, escolhi fazer um corte de tamanho I, então eu vou obter esse lucro PI mais o lucro ótimo de cortar uma barra de tamanho T menos I. Tá? Então, o lucro ótimo de uma barra T envolve o lucro ótimo de barras menores. Por quê? Porque a solução ótima da barra T tem que ter soluções ótimas para barras menores, tá? E por que que isso é verdade? Por que que essa frase é verdade? Pelo seguinte, considera lá que você tem uma solução ótima para a barra de tamanho T, certo? Então a gente não sabe quem é S, mas eu sei que S é uma escolha de cortes, tá? Vou imaginar S aqui agora como sendo um subconjunto de cortes. Então, por exemplo, se eu resolvi cortar a barra em um tamanho, um pedacinho de tamanho 1, daí um pedacinho de tamanho 4, aí um pedacinho de tamanho 5, S vai manter exatamente ali os pedaços, que eu resolvi cortar, certo? Então, S tem algum valor J, tem algum pedaço ali que eu resolvi cortar. Inclusive, eu posso ter escolhido não cortar a barra, né, em tamanho nenhum. Mas S contém algum corte, J, estou chamando de J. Quando a gente tira J desse conjunto S, sobrou um subconjunto de cortes que é uma solução viável para a barra T menos J. Então, quando eu tiro o corte J, o que sobra em S é uma forma de cortar a barra de tamanho T menos J. E eu estou afirmando que isso, na verdade, tem que ser uma forma ótima de cortar a barra de tamanho T menos J. Se não fosse uma forma ótima de cortar a barra de tamanho T menos J, então pega lá a solução que seria ótima para essa barra de tamanho T menos J. É a solução S'. Então, S' é uma forma de cortar uma barra de tamanho T menos J. Então, essa forma de cortar a barra de tamanho T menos J com o pedaço J me dá uma solução possível para minha barra de tamanho T, né? Uma solução viável para minha barra de tamanho T. Só que eu já estou falando que o lucro para S' é maior do que isso. Então, o lucro para S' com o lucro da barra J, do pedacinho J, vai ser maior do que o lucro de S, que eu tinha escolhido lá de início. Mas isso é uma contradição, né? Porque S já era o melhor lucro possível que eu conseguiria obter para a barra de tamanho T. Tá? Então, realmente, uma solução ótima da barra T contém soluções que são ótimas para barras menores. Tá? Então, essa aqui é uma análise estrutural que a gente está fazendo. Esse problema aqui, ele contém o que a gente, ele tem o que a gente, alguns livros chamam de subestrutura ótima, tá? Que é justamente isso. Uma solução ótima contém soluções menores que são também ótimas, tá? Então, como eu sei que essa expressão vale, tá? Porque eu fiz uma análise aqui estrutural, que eu vi que essa expressão vale, eu consigo mostrar por indução que o meu algoritmo é ótimo, porque ele basicamente está construindo isso daqui, tá? Então, isso daqui não saiu da forma como o meu algoritmo trabalha. Mas o fato do meu algoritmo trabalhar como essa expressão está dizendo, mostra que sim, ele é ótimo, tá? Bom, e agora que a gente sabe que aquela solução ali é ótima, vamos ver qual é o tempo de execução dela, certo? Então,
Essa inicialização aqui vai levar tempo constante, certo? Aqui eu vou fazer um laço. Essa linha, então, vai gastar tempo teta de N. Essas duas linhas aqui vão, no máximo, gastar tempo O de N, né? Bom, essa aqui certamente vai ser teta de N. Então, deixa eu separar aqui para ficar. Essa daqui certamente vai ser tempo teta de N. Essa daqui vai ser, no máximo, N, porque não é sempre que eu vou obter um valor maior, né, de lucro. E agora sobra para a gente calcular isso, certo? Bom, aqui eu tenho uma recursão, né? Então, nada melhor para a gente calcular recursão do que uma recorrência, né? Então, o tempo desse algoritmo aqui é Tn, vai ser o tempo de quantas chamadas recursivas eu fizer, mais o tempo gasto fora delas, né? Então, eu gasto tempo fora delas aqui, eu gasto tempo teta de N, certo? Né? Que é o tempo de fazer o laço, é o tempo de fazer essas coisas aqui. Só que quantas chamadas recursivas eu faço nesse algoritmo? Eu faço uma chamada recursiva para cada valor de i, tá? Variando de 1 até n. Então, para cada valor de i de 1 até n, eu estou fazendo uma chamada que leva tempo proporcional ao tamanho da barra que eu estou passando, né? Então, se eu faço uma chamada fazendo a barra de tamanho n menos i, o tempo vai ser t de n menos i, certo? E eu sei que o meu caso base tá aqui, né? Então, t de 1, melhor, t de 0, né? Vai ser 1, né? Porque é um caso base aí a gente resolveu bem rápido. Então, esse é o tempo de execução do algoritmo. O que que será isso, né? Então, só para tirar do somatório ali, então, t de n vai ser teta de n que a gente gastou ali fora, mais quando o i vale 1, aqui eu tô falando de t de n menos 1, daí o i vale 2, t de n menos 2. Aí vale, enfim, até n, né? T de n menos n, aí sim t de zero, certo? Então, quanto vale isso aqui? A melhor forma da gente conseguir resolver uma recorrência desse tipo aqui seria usando um método de substituição, tá? Então, chutar um valor aqui e tentar mostrar. Porque se eu tentar fazer isso aqui por iteração, né? Cada uma dessas vai gerar outras n, né? Então, aqui vai gerar outras n menos 1, aqui vai gerar outras n menos 2. E esse negócio vai sair fora do controle, tá? Desenhar uma árvore aqui também é um negócio que, bom, a gente até desenhou a árvore de recursão, a gente consegue ver isso, né? Não é impossível, mas eu vou usar o método de substituição, tá? E eu vou usar o método de substituição para mostrar que t de alguma coisa vai ser maior do que 2 elevado a essa coisa, ok? Então, essa aqui é o que eu gostaria de mostrar, certo? Que t de n, em particular t de n, né, vai ser maior ou igual a 2 elevado a n. Mas t de qualquer coisa é maior ou igual a 2 elevado a aquela coisa. No caso base, a gente tem t de 0 vale 1, 2 elevado a 0 é 1, e de fato, né, essa coisa é maior ou igual a essa coisa. Então, o que eu quero provar vale no caso base. A minha hipótese é justamente que isso aqui vale para qualquer m que seja menor do que n, certo? Então, a hipótese, isso aqui já é a própria hipótese, tá? De indução. E aí, no passo, então, eu quero mostrar algo sobre t de n, né? Então, t de n, a única coisa que eu sei de t de n é que ele é tudo aquilo ali, né? Aquele somatório ali, então, teta de n mais t de n menos 1 mais t de n menos 2, blá, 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 até t de zero, certo? Então, bom, por hipótese de indução, cada um desses termos vale, né, o que eu quero mostrar, que é maior do que 2 elevado a n. Então, essa expressão toda aqui, bom, como aqui eu tenho teta de n, já significa para mim que isso aí é maior do que alguma constante vezes n, né? T de n menos 1, por hipótese de indução, vai ser 2 maior, né, do que 2 elevado a n menos 1. T de n menos 2 ali que tem, vai ser maior do que 2 elevado a n menos 2. E aí mais um monte de coisa até 2 elevado a 1, até 2 elevado a 0, certo? Então a gente tem tudo isso daqui é maior do que esse somatório aqui. Porque eu estou usando a hipótese de indução. E, bom, na verdade aqui a gente tem um somatório de uma constante, né, sendo elevada a um valor. Tá? Então, somatório de variando de 0 até n menos 1 de 2 elevado a i. Certo? Então, esse é um somatório simples, é uma constante sendo elevada a uma variável. Isso aqui dá exatamente 2 elevado a n. Tá? Então, isso aqui dá 2 elevado a n. E mais o Cn ali. E aí, isso daqui
É, certamente maior do que 2 elevado a n, né? Porque eu tenho 2 elevado a n e ainda estou somando algo, né? Então, cheguei onde eu queria. Cheguei exatamente no formato que eu queria. T de n é maior ou igual a 2 elevado a n. E era o que eu queria provar, tá? Então, esse algoritmo aqui, qual é o tempo de execução dele? O tempo de execução dele é ômega de 2 elevado a n. Quer dizer, ele é 2 elevado a n ou mais, né? Ele é algo que é exponencial, né? Ou pior ainda. Então, ele é horrível, tá? Tudo bem que ele é ótimo, me dá uma solução ótima, mas ele é horrível. Até agora, o guloso está sendo o que a gente tem de melhor aí, que nem me dá uma solução ótima, mas ele tem tempo bom. Mas será que não dá para melhorar essa abordagem? A gente viu que tem muitos subproblemas sendo repetidos, né? Então, a subárvore do 3 aparece várias vezes aqui. A subárvore do 4 aparece várias vezes. Quanto maior o n, mais repetição a gente vai ter, né? Mas veja que a gente não tem tantos subproblemas diferentes, né? Então, por que que a subárvore do 3 aparece várias vezes? Porque eu estou calculando o problema 3 várias vezes. Então, a gente tem o problema 3, tem o 4, tem o 5, tem o 6, tem o 2, tem o 1 e tem o 0. E só. O resto é tudo coisa repetida, certo? Então, eu só tenho n mais um para subproblemas diferentes. E cada um desses problemas pode ser descrito por um único valor i, que é o tamanho da barra, né? Então, se eu tenho n mais uma variáveis, ou melhor, um vetor de tamanho n mais 1, eu consigo armazenar os valores desses subproblemas e aí eu não preciso ficar recalculando coisas. Então, a gente pode criar um algoritmo de programação dinâmica para esse problema, certo? Então, aqui eu vou mostrar primeiro a abordagem top-down, certo? Então, do maior problema, eu quero resolver do maior problema para o menor. A gente vai ter duas funções, que eu vou chamar essa função aqui. Então, eu quero resolver a barra lá de tamanho 6, com certos pesos P. E a primeira coisa que eu vou fazer é criar dois vetores. Um deles vai ser o vetor onde eu gostaria, né? Então, o vetor B aqui tem n mais 1 posições. Eu vou armazenar na posição BI. O lucro ótimo de cortar uma barra de tamanho i, certo? E aí eu criei um outro vetor s que vai me dar a solução, tá? Então, na posição si, eu vou ter o pedacinho que eu resolvi cortar a barra de tamanho i, tá? E a primeira coisa que a gente faz é inicializar isso aí com zero e menos 1 no resto, certo? O vetor b, que é o meu vetor de solução. E aí eu vou fazer uma chamada para, de fato, calcular qual é o lucro de cortar essa barra aí de tamanho n. Tá? E aí, isso vai ser calculado por essa recursão aqui. Que aqui dentro é idêntico ao que a gente já tinha visto. Tá? Então, o que que ela faz? Primeira coisa, o valor ótimo de cortar uma barra de tamanho k já foi encontrado em algum momento? Se sim, retorna ele. Né? E acabou. Se não, aí sim eu vou fazer aquele cálculo da forma que a gente viu. Tá? Então, para todos os pedaços possíveis de cortar essa barra, testa aí o valor PI mais a chamada recursiva para o que sobrou. Testa se guarda o valor maior de lucro. Né? A única diferença aqui é que eu coloquei esse SK. Tá? Então, se em algum momento aqui eu decidi que o melhor lucro foi dado quando eu resolvi fazer um corte de tamanho PI mais o resto, eu vou anotar esse I ali na posição. Tá? Então, quando a gente terminar esse laço aqui, terminar esses testes, a gente vai ter em BK o melhor lucro de se cortar a barra de tamanho K, e em SK vai ter o pedacinho que me deu esse maior lucro. O primeiro pedaço que eu resolvi cortar que me deu esse maior lucro. Então, tá aqui aquele exemplo específico que eu tinha mostrado lá no começo, certo? Então, a gente vai fazer o quê? Primeira coisa, eu vou fazer uma chamada, essa chamada, que vai inicializar e vai fazer a chamada para recursão em algo de tamanho 6, certo? Então, aqui a gente vem, bom, calculou já qual é o lucro do 6? Não. Então, vamos calcular fazendo as chamadas ali, né, no laço. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é a chamada para o 5. 5 não está calculado, faz a chamada para o 4. 4 não está calculado, faz a chamada para o 3, também não está calculado, para o 2, também não está calculado, para o 1, também não está calculado. Fiquei sem espaço, e aí para o 0. Opa, o 0 já está calculado, né? B de 0 é diferente de menos 1. Né? Então, vai retornar esse valor zero ali para o 1. Tá? E a gente vai conseguir calcular algo para barras de tamanho 1. Tá? Então, o melhor lucro que a gente obtém para cortar uma barra de tamanho 1 é justamente 1. E isso vai ser
No laço aqui, que vai executar uma única vez, a gente vai descobrir isso e vai colocar lá na posição no BK, que é 1. Qual é o corte que eu resolvi fazer aqui? Não resolvi fazer corte nenhum, certo? Então, quando eu colocar aqui S1, eu vou colocar exatamente o valor 1 ali, tá? Nem importa muito o que vai vir aqui pra, tá? Então, não, de fato, vai ter um lixo ali, porque eu não inicializei o S, tá? Mas enfim, a gente volta pro 2, né? Voltou pro 2 com certo valor. O 2 vai tentar fazer a chamada pro 0 também. Então, o 2 vai fazer. A gente tem um laço aqui, né? De 1 até 2. Eu vou fazer essas duas chamadas, tá? Agora, nesse caso aqui do zero também, a primeira coisa que vai acontecer é que B de zero já está calculado. Então, ele vai retornar o valor ali para o 2. Então, fazer um corte de tamanho 2, P2, mais a barra que sobrou, que vai ter tamanho zero, isso vai me dar um lucro de 3. E 3 é maior do que o 1 que eu tinha até o momento que foi da chamada anterior, tá? Então, 3, na verdade, é 3 que vai ser armazenado aqui. Eu não estou fazendo a execução certinho porque eu não estou armazenando, né, os valores de S sempre. Aqui eu decidi fazer corte nenhum na barra de tamanho 2, tá? Aí a gente vai voltar a execução ali para o 3. O 3 ainda vai fazer a chamada para o 1. Então a gente tem um laço aqui de do i variando de 1 até 3. Agora, nesse momento que o 3 fizer a chamada para o 1, ele vai verificar. A chamada do 1 vai falar, B de 1 já foi calculado. Então, nada disso vai ser executado. Já retorna com o melhor valor. 3 ainda vai fazer a chamada para o 0. E não vai precisar fazer nenhuma outra chamada aqui, né? Até inclusive caso base, já volta para o 3. O 4, que estava travado lá na chamada do 3, vai fazer a chamada para o 2. Ah, o 2 já foi calculado. Depois vai fazer a chamada para o 1. Ah, o 1 já foi calculado. Daí ele vai fazer a chamada para o 0. O 0 já foi calculado. 5, depois que ele fizer a chamada para o 4, ele ainda vai tentar fazer a chamada para o 3, já foi calculado. Chamada para o 2, já foi calculado. Chamada para o 1, já foi calculado. Chamada para o 0, já foi. E o 6 vai fazer a chamada para o 4, para o 3, para o 2, para o 1, para o 0. Só que esses caras todos já foram calculados, né? Então, ele vai até fazer a chamada, mas a chamada já vai ser travada aqui, né? Quando eu fizer a chamada para o 4, já vai retornar o P4, já vai estar lá. Então, essa árvore reduziu aqui drasticamente. Quanto tempo eu estou demorando agora para calcular esse lucro ótimo, tá? Tem esse tempo aqui de inicialização, que ao todo vai me dar teta de n, porque eu precisei inicializar o vetor. E tem o tempo dessa chamada. Qual é o tempo dessa chamada? Olha, o tempo variável aqui, né? Se eu já calculei, vai demorar tempo teta de 1. Se eu não calculei ainda, vai levar o tempo de executar esse laço. Tá? Então, uma chamada leva tempo teta de n, tá? Teta de k, aliás, né? Porque eu chamei de k aqui. Então, uma chamada leva tempo teta de k. Quantas vezes eu faço chamadas que de fato vão entrar aqui, que é o que gasta tempo teta de k, tá? Então, uma chamada pode levar tempo teta de 1, se eu já tiver calculado, ou ela vai levar tempo teta de k. Então, só vai levar tempo teta de k se eu ainda não calculei. E eu só vou calcular um subproblema uma única vez. Como eu sei que eu tenho n subproblemas, então eu vou levar tempo. Bom, para a barra de tamanho n, vai levar tempo n. Daí, para a barra de tamanho n-1, vai levar tempo n-1. Para a barra de tamanho n-2, tempo n-2. Por causa desse laço, tá? Mas eu só vou fazer uma dessas chamadas que vai ser custosa, para cada subproblema que eu tenho. Porque qualquer outra vez que eu chamar, vai ser barrado aqui e já vai retornar, tá? Então, eu só faço uma chamada que executa nesse tempo aqui, uma vez para cada subproblema. Como eu sei que eu tenho n mais um subproblemas, eu só vou fazer as chamadas, eu só vou fazer isso daqui uma vez para cada um deles, e esse tempo que leva é o tempo do laço, porque todo o resto leva tempo constante. Todas as operações que eu estou fazendo levam tempo constante. Não se confundam fazer uma chamada recursiva com o tempo gasto na chamada recursiva, tá? Então, eu tenho o tempo que é gasto lá dentro da chamada recursiva, verdade, mas só fazer essa chamada é constante, tá? Então, olhando só para essa expressão aqui, sem pensar na chamada, no tempo gasto na chamada recursiva, isso leva tempo teta de k, certo? Então, é isso, um para cada um dos subproblemas que eu tenho, tá? Isso vai me dar tempo total. Então, é tempo teta de n para a chamada que a barra tem tamanho n. É tempo teta de n menos 1 para a chamada que tem tamanho, para a barra, né, que tem tamanho n menos 1.
Aí, teta de n menos 2 para a chamada da barra que tem tamanho n menos 2 até teta de 1. Né? Esse somatório, o somatório dessas coisas aqui, dá teta de n ao quadrado. É esse o tempo gasto nesse algoritmo. Na abordagem bottom-up, a gente vai calcular, então, a solução do menor subproblema para o maior, que é o que de fato acontece lá na recursão também. A gente só vai começar a obter resultados, preencher essas tabelas aqui, quando a gente chegar lá num caso base, né? E a partir daí a gente vai desenrolar começar a realmente colocar coisas aqui. Então, a abordagem bottom-up, a gente já vai partir do menor para o maior, tá? Criei os dois vetores. Então, tá aqui nosso vetorzinho de custos, né, de lucros. Então, a gente vai começar aqui inicializando zero com zero, que é o caso base. Então, já sei resolver. Casos base, a gente já inicializa a tabela nessas posições, tá? E aí, eu vou fazer um laço aqui, né, para cada valor de barra, de 1 até n, que são os meus subproblemas, né? Barras de tamanho menor do que n são os meus subproblemas. Bom, lucro ali começa com menos 1, né? Então, lucro começa com menos 1. Isso a gente está inicializando com menos 1 porque eu sei que os valores dos p's aqui são positivos, né? Foi dado lá no problema. E aí, para ir variando de 1 até k, eu vou fazer, para ir então variando de 1 até k, então i começa com 1. Valor aí vai ser o preço de cortar naquele pedacinho i mais o preço da barra menor, que eu já sei que está armazenado na posição k menos i. Tá? Bom, P1 então, né, mais B0. B0 já é zero mesmo. P1 mais B0 dá 1. Então, valor é maior do que lucro? Sim, né? Valor é maior do que lucro, vai 1 aqui. Atualiza então lucro, né? E coloca que você escolheu cortar a barra de tamanho K, que é 1, no 1, ok? No I. E aí o I só vai variar de 1 até 1 mesmo, né? Porque o nosso K aqui vale 1 nesse momento. Então, eu vou colocar, atualizar minha posição BK com o lucro que eu obtive, 1, certo? Próxima execução aqui, K vai valer 2, né? E aí, bom, e lucro volta a valer menos 1, e vale 1. Aí eu vejo qual é o valor de cortar o P2, desculpa, cortar em P1, né? Então, cortar em P1, mais o valor da barra que sobra. Se eu tenho uma barra de tamanho 2, o que sobra quando eu corto um pedaço de tamanho 1 é 1. Certo? P1 mais B1, P1 é 1, B1 é 1 também, já tá ali. Isso me dá 2. 2 é melhor do que o lucro que eu tenho, então eu corto ali, né? 2. E indica lá na posição 2, que é o K, que você resolveu fazer esse corte de tamanho 1. Beleza. Agora meu I vai valer 2. O I vale 2. E eu vou testar o valor de cortar o P2, então aqui vira P2, mais a barra que sobra. K menos i é zero, né? Então agora eu tenho o lucro P2, que é 3, mais o da barra de tamanho zero, que eu já sei que está armazenado lá na posição zero. O lucro ali é zero. 3 é melhor do que o lucro que eu tinha até agora, que é 2. Então atualiza aqui o lucro, né? E atualiza lá na posição K que você decidiu fazer um corte 2. Acabou meu laço. Então agora sim eu atualizo a posição BK. A posição BK aqui vai receber 3. Vou fazer mais uma execução aqui, então agora K vai valer 3, e o lucro aqui volta, né, a ser menos 1. E aí o IF começa valendo 1. Então eu vou olhar para o lucro, para o valor de cortar o PI, cortar em um pedacinho 1, mais a barra que sobra. Se eu tenho uma barra de tamanho 3, atualmente eu corto tamanho 1, sobra barra 2. P1 que é 1 mais a barra 2, que eu sei é 3, está ali, é 4. Isso é o melhor valor que eu tenho, então arrumo aqui, né? Então, o melhor valor que você tem até agora é 4. E atualiza lá na posição do SK quem você decidiu fazer esse corte aí de tamanho 1, tá? Agora o I vale 2. I vale 2. Então, eu vou olhar para P2 mais a barra que sobra. Eu tenho uma barra de tamanho 3, eu fiz um corte de tamanho 2, sobra a barra 1, né? É o que está aqui. O peso 2 ali me dá P2, né? Me dá lucro 3. A barra de tamanho 1, já calculei, o ótimo para ela é 1. Aqui dá valor 4. 4 não é melhor do que eu já tenho, já tinha, né, o 4, então não tem o que fazer. Agora meu I vale 3. Então eu vou olhar para P3, né? Mais o custo da barra que sobra. 3 menos 3 é 0. Sobra a barra de tamanho 0. P3 é 11,
A barra de tamanho 0 é 0. 11 é melhor que 4, definitivamente. Então, o lucro aqui vira 11, né? E atualiza ali a posição do S3 para indicar que, olha, fiz um corte de tamanho 3. E aqui fica 11, tá? Foi, na verdade, tanto aqui quanto no, na versão top-down, o que a gente está fazendo é o seguinte. Na posição K, em qualquer posição K que eu for colocar alguma coisa, o que eu vou colocar aqui é o maior dentre P1 mais BK menos 1. Certo? Então, decidi cortar um pedacinho de tamanho 1, então sobra a barra de tamanho K menos 1. Decidi cortar um tamanho 2, sobra a barra de tamanho K menos 2. Decidi cortar um pedacinho de tamanho 3, sobra a barra de tamanho K menos 3. E assim por diante, até que eu decidi não cortar a barra, então ganho o lucro de pedaço de tamanho K, mais a barra de tamanho 0. No fim das contas, mesmo nessa abordagem, enquanto no top-down, é assim que eu estou preenchendo o valor BK, tá? Então, na hora de executar, a gente não importa se a gente decide escrever top-down ou bottom-up, eu não preciso ficar fazendo todas aquelas, nem no, na, na, top, na top-down. Eu não aguentei ficar fazendo aquela árvore o tempo todo, lembrando da recursão, o que estava acontecendo. Aqui também é bem chato a gente ficar tendo que guardar qual é o valor de I, qual é o valor de K, qual é o valor de lucro. Sendo que de qualquer forma que a gente tiver implementado, é isso que vai ser armazenado na posição no fim das contas. Então, se eu quiser só testar aqui qual é o valor da solução ótima, eu posso aplicar isso daqui para cada uma das posições, tá? Então, quem vai vir na posição B4 agora, que é a que eu parei ali, B4, vai ser o melhor lucro que eu vou obter de cortar algo de tamanho 1 com a barra que sobra. Então, sobra. Se eu tô com uma barra de tamanho 4, corto o tamanho 1, sobra a barra de tamanho 3. Ou cortar em tamanho 2 mais a barra que sobra, ou cortar um tamanho 3 mais a barra que sobra, ou cortar, não cortar, né? Cortar um pedacinho de tamanho 4 mais a barra que sobra, que é 0, tá? O melhor dessas opções é o que vai para a posição 4. Então, dando valores aí, a gente tem que o melhor possível é esse aqui, 16, certo? Então, vai vir 16 aqui. E eu escolhi o 16 porque eu escolhi não cortar, né? Então, o pedacinho que eu escolhi era 4 mais B0. Então, é 4 que vai vir aqui, tá? Vou cortar um pedaço de tamanho 4. O lucro de uma barra de tamanho 5, mesma coisa, né? Então, vai ser a melhor possibilidade dentre. Corta um pedacinho de tamanho 1 e o valor ótimo do que resta. Corta um pedacinho de tamanho 2 mais o valor ótimo do que resta. Corta um pedacinho de tamanho 3 mais o valor ótimo do que resta. E aí, colocando valores. Colocando valores, a gente vê que a melhor opção vai ser não cortar essa barra de tamanho 5, tá? Vou ganhar um lucro aí de 19. E eu decidi aqui pelo P5, né? Por não cortar, o pedacinho que eu cortei tinha tamanho 5. E para a barra de tamanho 6, nas 6 opções que a gente tem para cortar, melhor foi cortar dois pedaços de tamanho 3. Aqui deu lucro 22. E eu escolhi aqui cortar um pedacinho de tamanho 3. Então é 3 que eu vou armazenar ali, tá? Se por acaso esse não fosse o maior e a gente por acaso tivesse outra opção. Então, por exemplo, aqui tem duas formas que dá lucro 19, tá? Então, tanto faz. Decidi cortar o 4 ou o 2. Se dá o mesmo lucro, tanto faz como você resolveu cortar, tá bom? E qual é o tempo desse algoritmo aqui? Bom, aqui a gente vê, essa linha aqui leva tempo teta de n, certo? Essas duas aqui são constantes, inicialização, né? Essa linha aqui também leva tempo teta de n, porque ela executa para cada valor de i. Essa linha aqui, uma execução desse laço leva tempo teta de k, só que o k está variando, né? Então, eu tenho um somatório para todos os valores de k, que eu sei que vão de 1 até n, de teta de k, tá? Então, está variando ali, eu vou fazer esse laço uma vez para cada valor de k, com k variando de 1 até n, tá? Então, esse somatório aqui dá teta de n ao quadrado. Então, esse é o valor, esse é o tempo dessa linha. Também vai ser o tempo dessa linha, teta de n ao quadrado. E dessa, teta de n ao quadrado. Isso aqui vai ser no máximo. Então, isso aqui vai ser O de n ao quadrado. E aí, essa aqui também vai ser teta de n por estar dentro do laço ali, certo? Do laço, do primeiro laço. Então, o tempo total aqui é teta de n ao quadrado, tá? É bem mais direto de ver esse tempo aqui, mas é o mesmo tempo da abordagem top-down, tá bom? Então, de novo, né? Assintoticamente, o tempo das duas é o mesmo. Ah, é o tempo que eu preciso para calcular um subproblema e a quantidade de subproblemas que eu tenho, tá? Então, deu no mesmo tempo.
Mas tá, agora que eu sei calcular o lucro ótimo, eu sei que vai estar na posição BN, esse é o lucro ótimo da barra N, tá? Esse é o lucro ótimo da barra N. Como que eu construo uma solução? Como que eu sei o que que eu preciso cortar, tá? Para essa barra N, a gente armazenou lá na posição SN, qual foi o corte que eu um corte que eu escolhi para ela, certo? Então eu escolhi descortar um pedacinho de tamanho 3. Isso significa que sobra uma barra de tamanho 3 também, né? Que é genericamente falando, a barra é de tamanho n menos s de n, né? Então, e qual é o lucro então para cortar essa barra de tamanho 3? Vem aqui na posição 3, ó. Isso aqui é a melhor forma de cortar a barra de tamanho 3, está aqui como eu decidi cortar ela. Então, eu decidi fazer um corte também de tamanho 3. Então, para cortar a barra de tamanho n menos sn, que tem esse lucro aqui, eu também resolvi cortar algo que tá lá no s, tá? Então, na verdade, eu só preciso ficar fazendo aí um laço. Tá? Então, enquanto você tem barra de algum tamanho, Sn é o corte que você decidiu fazer nessa barra, e n menos Sn é o novo tamanho de barra que você tem. Tá? Então, recursivamente aí vai chegando nas posições Sn, né? Ali você percebe onde foi feito o corte. E isso vai dar exatamente quais cortes você precisa para chegar na solução ótima.